301 avestruz, 7495 veado, 0240 coelho, 6021 cabra, no quinto prêmio 0259 jacaré. Fechando aí borboleta e borboleta também. Na Luke nós tivemos burro na 7212, 4537 coelho, 9122 cabra, 1453 gato, 9924 cabra, no sexto elefante e cachorro. Palpite aí, dado e carimbado, avestruz, né? Tá aí, confirmado. Atrasados para o Rio, não tínhamos ela, né? Amanhã, touro, borboleta, carneiro e águia. Na Luke, a gente já atualizou, mas vamos passar novamente aí, né? Foi o burro, já tá atualizado. Beleza? No geral aí, não tínhamos burro. Avestruz estava aqui no geral também, né? Avestruz estava aqui no geral. Então vamos fazer a cruz do dia aí, né? Para quem gosta aí da cruz do dia, né? Eu também gosto. Então vamos aí atualizando a cruz do dia de amanhã. Amanhã dia 19. Então a gente tem a dezena 9. Então amanhã dia 19. Aí a cruz do dia para vocês. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Nilza, o jacaré saiu na Luke. Qual o horário, Nilza? Por favor, no atrasados ou no geral? Me informa aí. Então, meu palpite aí para nacional, gente, vaca e touro, tá? 18 horas. Não, mas não tinha ele aqui não, Nilza. 18 horas aqui, não. Não tinha ele aqui, no geral. Não tinha também não. Na Luke, jacaré. Também não tinha não. Aí, ó. Amanhã 11 horas tem algum palpite? Não, Fernando, eu gosto de sempre esperar, tá?